Aí anda, moleque. Essa aqui, ó. Você vê que esse farol, eu pensei que era uma tipo 1200, velho. Mano, 750, velho. É o que, Honda? É Honda. Nova. Nova. Não, essa aqui é 2019. Mas você não vê essa moto na rua? É difícil, mano. É uma moeda, né? Mas o bagulho anda, velho. Eita! Esse é do cara que eu vi você subir lá de trás, mas nossa senhora, aí anda. Outro dia, sabe que eu me acompanho lá, aquela... É XM Max, não é M Max? Sim. M Max, anda bem. É 550, né? Aí anda. Falou, mano. É. É só automática. Tem manual também. Só que aqui dentro eu ando na automática, que facilita, né, mano? Caramba, tem manual. Tem mais e menos aqui, ó. É mais e menos. Vai pagar um 69 aí. Vale a pena, hein? Vale. Caralho, ó, tô no canal aqui, tô te gravando, mano. Qual que é o nome do canal? Pera aí, vou dar um vídeo aqui. Qual que é o nome do canal? É MotoSan. Tá nas minhas costas aqui. Deixa eu ver, vira aí. Nossa, falou.